E a Transporte Serviços recebeu novas caixas de lixo para melhor atender os clientes. As caixas coletoras de lixo são fundamentais para a gestão adequada dos resíduos sólidos. Elas desempenham um papel crucial na promoção da limpeza e higiene urbana. Ao proporcionar um local adequado para descarte, evitam o acúmulo de lixo nas ruas, prevenindo odores desagradáveis e a proliferação de insetos e roedores. Proteção ambiental reduz a contaminação do solo e das águas, contribuindo para a preservação dos recursos naturais e a sustentabilidade ambiental. Educação e conscientização incentivam a população a adotar hábitos de descarte correto, promovendo uma cultura de responsabilidade ambiental e cidadania. Facilitação da coleta e reciclagem, a segregação do lixo em categorias específicas, orgânico reciclável, facilita o trabalho das equipes de coleta e maximiza o reaproveitamento de materiais recicláveis. Para IAM Transportes e Serviços, as caixas coletoras são partes da eficiência da empresa, essenciais para manter a saúde pública, proteger o meio ambiente e apoiar práticas de sustentabilidade.